Queimar mesmo. Vamos quebrar e vamos chegando pra perto, que a televisão tá lá, né? Jogaram álcool ali, ó. Ah, a pedra passa de um lado pro outro, vai pegar na cara do lado. Boa, botou fogo, boa. Pronto, botou fogo. Vai queimar. Com aquele cara, ele amarrou a cara pra não ser conhecido. Lá na cadeira, a cadeira do motorista. Vai pegar, que aquele foguete tá pegando. O corpo de bombeiro vai chegar lá. Ali pegar no combustível, pronto. Não tem nada. Rapaz, aquele carro ali que vai pegar fogo. Vai pegar junto, não. É, aquilo lá de fora. A criação elétrica vai cair. Ai. Aí quando ele pegar fogo de verdade, ele tem aquele filho. Pegar no plástico do painel ali, pronto. Falta pegar ali, pegar ali. Ele ainda tá na cadeira do fundo do motorista. Ah, já tá aumentando. Tá aumentando um pouco. Normal. Pau quebrando o resto, olha. Ainda anda com pau ali, acabou no fim. Ele chama que ficou. Vai explodir. Na hora que chegar no combustível, vai queimar essa fiação aí toda. Tá aí de pé já. Nossa! Nossa! Tá passando muito. Não, essa é a terra. Não, não. Vou lá pra cá. Já mandei falar com ela, falei com o irmão que eu sei fazer, mas não vai terminar. E eu peguei, mulher, ô meu irmão, que dele só saber. Pra mim começar o curso. Queimaram onde? O dia não foi bom. Eu tenho uma sorte, eu sei que eu vou ter que ir lá. Eu vou ter que limpar na língua. Jogar um sal, sabe? Porque é. Para com esse cara aí. Ô, minha gente, mas também não sei o que eu não sei o que eu vou comprar. Aí tá em 100 mil reais. Ah, mas agora aumentou. Agora aumentou, meu. Ele tá bem.
Agora tem mais gente não, eu tô com o bolo da casa. Tô com o tem nem água pra pagar esse salado. Agora será que eu não Thank you.
Thank you.